Quanto, Celo? Cabaré. Olha lá, ó. Olha aqui, ó. Pega a garrafa. Aqui, ó. Aqui hoje só vê as camisas lá, ó. Só as camisas lá hoje, não viu? Não viu a galera? Ó, mano, filmando aí. É nóis. Você vê a rapaziada aqui, né? Pra... Ó. Eu tô só na estela, tá? Aqui, ó. Agora eu vou falar pra rimar aí, Marcelão, agora, hein? Ó. Tem que rimar, né, Celo? É, Quando eu era solteiro, eu ia pra balada. Eu sempre falava: toma aqui, toma acolá. É hoje que eu vou me arrumar. Aô, legal! Segura, vou gravar você agora. Grava o Marcelão agora. Vai rimar. Agora fica aqui, né? Fica como eu vou tomar. Caramba, tá pela metade o copo. O copo tá pela metade, ele pediu pra colocar mais. Ó. Eu pensei que tava vazio, pô. Pelo amor de Deus, você não viu o peso, não? Ó. No fundo da garrafa tem a foto da mulher amada. Se não tomar ela, ela morre afogada. Aô, legal! Ah, fogueira. Tá chegando, Você filho daí. Valeu. Aí eles